Jogo agora, ó. O primeiro é top. O primeiro é top. O segundo eu não sei porque eu não joguei. Mas o primeiro era top pra caramba. Ai, passei direto. Eu também não lembro mais não. É esse mesmo. Não, não, não é o de navezinha não. Porque lá é minigame. Caramba! O símbolo dele é um. Símbolo dele é um V. Como é que é o nome do jogo, meu Deus? Ixi, tem gente aqui comigo, ó. Ixi. Tem um aqui comigo, ó. Tem um aqui comigo. Caramba, tá doido, é? Ó. Tinha, tem mais não. Tem. Escorrer. Sem arma já. Vou pegar essa daqui só pra não. Ó, não entendi. Sim, pra que que eu peguei vagabundo, pô? Tá doido. Já tá marcada já pelos bots. Tem gente vindo de carro ali, ó. É o bot. Não, acho que não é bot, não. Cadê? Tá onde? É o que eu tô tentando fazer aí. Um. Dois. Ei, isso pode, Arnaldo? Ai, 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 ai! Nossa, o cara entrou no carro, mano.